também a gravação, tá? Ok, então iniciando a gravação. Vocês enxergam o slide? Sim, professor. Tá, beleza. Olha só, deixa eu fazer uma coisa aqui. Eu vou copiar aqui um slide em branco, tá? Em branco. Ctrl-C. E uma coisa nós vamos. Eu quero passar para vocês o seguinte. Com frequência, eu encontro sim uma dificuldade enorme dos alunos em desenhar as formas, as cadeiras dessas moléculas, quanto tem um ou mais substituinte. Então, por exemplo, você desenha o isômero, digamos um isômero 1,3, tá? 1,3 do ciclo hexano, tá? 1,3. Na fórmula plana, 1,3 é tranquilo, né? Você desenha o anel, um hexágono. Vamos supor, você quer um isômero trans. Então, você vai colocar uma ligação, um substituinte, em que ele se aproxima do observador e um que se afasta, né? Uma ligação cheia e uma ligação pontilhada. Então, vamos supor que fosse o dimetil, o dietil, não importa. Então, dois substituintes X. Então, notadamente, este é o composto trans. Tá? Trans. Agora, você quer desenhar, por exemplo, vamos dizer o 1,4, tá? 1,4, mais isômeros cis. Então, você pode desenhar, por exemplo, cis, dois grupos que se afastam do observador, né? Ou os dois grupos que se aproximam. Ambos constituem, né, o isômero cis. Por isso que eu comentei com vocês lá no início do nosso curso. A análise conformacional, ela diz respeito a uma estereoquímica relativa. O que é o relativo? É esse aqui, por exemplo, né? Então, tu tem o X para trás e o X para frente, tá? Claro que aqui são iguais, mas se você olhar no exemplo ali do isômero 1,3, se você desenhar, por exemplo, o 1,3, em que o X aqui ele está, digamos, para frente e aqui está para trás, né? Então, esses dois aqui são exemplos do isômero trans. Trans 1,3. E esse aqui são exemplos do isômero cis 1,4. Bom, como que se faz desta forma plana para a fórmula cadeira, né? Como é que nós acertamos os substituintes? Então, uma das maneiras que eu quero discutir com você é o seguinte: existe a chamada projeção de Howard. Ela é uma alternativa usada para descrever açúcares, que foi proposta na metade do século XX para facilitar a linguagem dos bioquímicos de açúcares, das pentoses, das hexoses e assim por diante. Então, o que que o Howard propôs? Que nós podemos desenhar uma estrutura de um anel com a projeção das ligações desta forma aqui, ó. É no plano, né, perpendicular ao slide, ó. Assim, ó. Então, tu tem um desenho de uma molécula plana, aqui no caso de um hexágono. Você pode desenhar um pentágono, tanto faz, né? Tanto faz. O que é mais importante? Que sempre as ligações aqui da frente, ó, elas se aproximam do observador. Então, se tu tem um eixo de referência, um sistema de referência X, Y e Z, então a projeção de Howard é o desenho na molécula no plano Y, X. Tá? Então, é o Y, X que está sendo mostrado aqui. Bom, deixa eu aceitar aqui mais. Ok. Então vamos supor agora que você tenha que descrever para o ciclo hexano os isômeros cis e trans. 1, 2, 1, 3 e 1, 4, não importa. Então o que que o Howard propôs?
que agora você representa as ligações verticais, assim, ó, verticais, tá? Verticais. Ó. E em cada extremidade desta ligação, você vai colocar o substituinte. Então, por exemplo, o isômero trans, tá? O 1,3. Como é que ele seria? Você vai desenhar na projeção de Howard. Tá? Então, 1,3. Se o X aqui, ó, o X está se aproximando do observador. Então, na projeção de Howard, você está olhando de cima para baixo. Ó. O seu olho está aqui. Ó. Está olhando de cima para baixo. Então, o X está aqui. Um X está aqui. Como ele é 1,3, o outro está oposto. Então, 1 e aqui o carbono 3. Então, olha só. Então, este isômero é o trans. 1,3, né? Trans. Se for o composto com a posição 4. 1,4. Mesma coisa. Tu vai desenhar na projeção de Howard. Lembrando, então, que é no plano vertical. 1,4. Olha aqui, ó. 1,4. Ah, é o isômero cis ou é o isômero trans? Não importa. Ah, se for o cis. Cis, X e X. E, portanto, H, H. Então, esta representação de Howard corresponde a este aqui. Então, os dois substituintes estão para cima, estão voltados para o observador. Na projeção de Howard, você está olhando a molécula de cima para baixo, por exemplo, aqui. Então, é a face beta que tem os dois X. Como que agora, desta forma aqui, você chega nesta? Então, veja, a representação cadeira, como é que nós escrevemos? Você vai escrever sempre desta forma aqui. Ou, claro, né, quando é uma inversão conformacional, você escreve assim. Então, perceba que tu tem uma linha imaginária do carbono 1 e carbono 4 aqui. Imaginário 1 e 4. O que nós fizemos? Nós estamos alterando, subindo um pouquinho o carbono 2, descendo o carbono 3. E mantendo o 1 e o 4 numa linha. Depois o 5 desce um pouquinho e o 6 sobe. E assim vai. Aqui, ó, o 1 e o 4. O 2 desceu, o 3 subiu, 4, o 5 sobe e o 6 desce. O que eu quero dizer? Que voltando aqui na projeção de Howard, carbono 1, carbono 4. Então, atenção agora. O carbono 1 e o carbono 4 em linha reta. Que é isso aqui. Ó, que é isso aqui. Tá? Carbono 1. Aqui está o carbono 2. Aqui está o carbono... Opa, 2. 2. Aqui está o carbono 3. 4, 5, 6. Tá? Então, se você quer desenhar desta maneira, o que acontece com o 2? Ele vai subir um pouquinho. Então, o 2 sobe um pouquinho e o 3 desce um pouquinho, mas um pouquinho só. Então, olha só. Se você desenhar na projeção de Howard, ele seria aqui, ó, tá? Assim mais ou menos. Então, tu vai subir um pouquinho ele. Tu vai escrever ele aqui, ó, subir um pouquinho. Aí o 3, opa, tem que subir um pouquinho. Vai. Tem que subir um pouquinho ele. Aqui. Então, vai subir um pouquinho, desce e liga. Ó, o 2 subiu, o 3 desceu, 4, agora... O 6 também sobe. Ó. Então, o 6 vai subir. O 6 subiu. E o 5, então o 6 sobe. E o 5 desce um pouquinho. Desce. E ao descer, se conecta aqui. Ó. Pronto, fez. Desenhou a cadeira. Agora, atenção agora, no carbono 1. O X, então, o hidrogênio fica axial. E o X fica equatorial. Aqui no 4. O axial é o X e o equatorial é o hidrogênio. Entendeu? Claro, agora com o tempo, tu vai praticar bem e vai entender que é uma cadeira. Né? Pegamos este exemplo aqui. Este exemplo. Tu tem o carbono 1 e tem o carbono 4. Então, 1, 4. O 2
2 e o 3. Então, o 3 tem que subir um pouquinho e o 2 descer um pouquinho. Então, o 3 sobe e o 2 desce. E o 2 se liga ao 4. Desculpa, ao 1. Aqui é o 4. Aqui é o 4 e aqui é o carbono 1. Tá? Carbono 1. Então, 4, 3, 2, 1. Lá atrás, carbono 6, carbono 5. O 6 sobe e o 5 desce. Então, o 6 sobe um pouquinho, o 5 desce e se conecta ao 1. Feito? Ó, aqui está a cadeia. Agora, vamos ver. No carbono 1, o que que nós temos? Nós temos, no carbono 1, nós temos o substituinte, o X. Então, tem aqui a posição axial e equatorial. Na equatorial é o hidrogênio, na axial é o X. No carbono 3, agora vamos ver. Então, aqui está o hidrogênio e aqui está o hidrogênio. Então, ó, o carbono 3, para cima, é axial. E o equatorial, ó, é assim, ó, né? Não é linha reta. Então, este isômero aqui é o isômero trans. Trans 1, 3. Posição axial, posição equatorial. E esse isômero é um 4. Posição axial, posição equatorial. E esse isômero é o isômero cis. Ok? Entendido? Então, se pode desenhar qualquer. Excelente, professor. Bem, muito qualquer. bom. Tá? Vamos supor que tu tenha assim, ó. Tu tenha um composto que ele é trissubstituído. Tri. Vamos imaginar que seja, vamos pegar aí uma metila, tá? Uma metila, um 2, vamos supor aqui um bromo, tá? E na posição aqui um OH. Mas aí assim, ó, a relação espacial entre eles. Este aqui é para frente, este é para frente e este aqui é para trás. Então, aqui tem uma relação trans, aqui uma relação cis, e entre a metila e a hidroxila, tu tem uma relação que é trans. Muito bem. Projeção de Haworth, como é que ela é? Você vai desenhar o ciclo hexano, plano, tá plano. Aí, carbono 1. Carbono é do OH, tá? 1. Então, carbono 1 aqui. O OH está para cima. Então, se ele está para cima, ele é aqui, ó. E o hidrogênio para baixo. Carbono 2, não tem carbono 3. Bromo. Bromo para cima. Beleza? Então, uma linha vertical, hidrogênio para baixo, bromo para cima. Veja, os dois do mesmo lado, cis. Os dois do mesmo lado, cis. Perfeito. Agora no carbono 4. 4. O que temos? Então a metila está para trás. Então não é para cima aqui, ó, para cima hidrogênio. Então a metila está aqui. Ok, então aqui está o isômero OH bromo cis, OH metila trans e bromo metila trans. Desta maneira, para a forma cadeia. Então carbono 1, carbono 4, carbono 2, carbono 3, carbono 6, carbono 5. Vamos fazer desse modo aqui. Como é que seria? Tu tem aqui carbono 1, carbono 4. Então agora o 2, ó, o 2 tem que descer um pouquinho aqui. E o 3 tem que subir um pouquinho. Então se o 2 desce, o 3 sobe. Só que o 3 ao subir, ele tem que se encontrar com quem? Com o 4. Opa, fugiu um pouquinho aqui. Com 4. Então, 1, 4. Agora, o 6. O 6 desce e o 5 sobe. Então, o 6 irá descer e o 5 irá subir. Só que agora o 5 se conecta a quem? Ao 4. Agora, você faz aqui dá uma arrumadinha, né? Faz uma ligação aqui. Com essa perspectiva, porque é uma projeção, né? Agora, cuidado aqui, ó, carbono 1, uma ligação para baixo, axial, uma equatorial.
Quem é o axial? A metila. Tá? E quem é o equatorial? Hidrogênio. No carbono 3. Bromo aqui, ó. Bromo para cima, hidrogênio para baixo. Então, bromo para cima é o axial, já é ele. Né? Agora, muito cuidado aqui, ó. A posição equatorial não é linha reta. Se você escrever assim, ó, está errado. Está errado. Não é linha reta. Ou se vai um pouquinho à esquerda, um pouquinho à direita. Por quê? Porque o ângulo de Éder é ângulo de 60 graus. Então, você tem que desenhar sempre de maneira correta. Tá? Então, o desenho é a ligação, você vai fazê-la um pouquinho à direita e um pouquinho à esquerda. Então, vamos dizer assim, aqui. Então, aqui está o hidrogênio. Agora, no carbono 1, é OH para cima. Então, o OH está onde? Aqui, ó. Aqui está o OH. E o hidrogênio está aqui. Tá? Então, vê que tu tem o isômero axial, 1,3, é o cis. Axial, 1,4, é o isômero trans. 1,2, axial, é o trans. Eu não estou dizendo que esta é a mais estável, eu estou apenas dizendo que esta é a conformação que corresponde a essa estrutura. Depois, claro, você pode brincar a questão da forma mais ou menos estável. Ok? Então, pessoal, eu vou preparar um ED sobre isso aqui, porque vocês possam me entregar junto com o primeiro, tá? Entendido isso? Beleza, joia. Tá? É uma forma bem tranquila de transformar essas desenhas em 2D, né? 2D, para uma representação de novo 2D de Howard e finalmente 3D, que é esta aqui. Tá? Professor? Bom, oi. Eu não sei nem onde está a primeira atividade, porque o meu e-mail foi anexado. O senhor anexou meu e-mail na aula passada. Então, tudo que o senhor falou anteriormente, eu não tenho. Então, eu não tenho a primeira atividade. Eu nem sei do que se trata. Ah, não. Então, eu vou... Mas eu mandei, Rosa, no teu e-mail. Eu não mandei os links dos vídeos. Sim, dos vídeos das aulas, sim, mas não da atividade. A atividade está no vídeo da aula? Ah, não, ok, tá bem. Não está. Ok, então é isso. Os vídeos das aulas, sim, recebi todos, mas eu assisti todas as suas aulas, não perdi nenhuma, professor. Então, as aulas eu tinha tudo anotado. Eu estou sabendo. O problema é que o senhor, inclusive, está na sexta aula hoje. Isso, exatamente. Obrigado por acompanhar aí. Tá, eu anoto. Pessoal, aqui. Olha aqui. Tem um caderno para mim. Não, o problema é a atividade que realmente eu não tenho. Perfeito. Bom, pessoal, eu vou mostrar aqui um artigo. Ah, faltou a referência. Não pode. Onde é que está a referência disso aqui? Ah, está aqui embaixo. Né? O DOI do artigo. É no Organic Letter, né? Quem é de universidade federal ou estadual ou de uma outra instituição que tenha assinatura do periódico CAPES, né? Você pode acessar esses artigos aqui. Mas eu vou mandar o artigo. Olha só. A questão é, como que nós sintetizamos as moléculas que são usadas para estudar a análise, para servir, né, como modelo para análise conformacional? Então, aqui é um exemplo, ó, da demonstração experimental da grandeza de um efeito não clássico. Olha só, o que é o não clássico? Por exemplo, é a ligação de hidrogênio. O que é a ligação de hidrogênio para nós, do modo tradicional, conhecida? É aquela que tem a ligação, por exemplo, que tem um grupo doador de hidrogênio, um NH, e uma outra molécula aceptora de hidrogênio. Vamos imaginar um nitrogênio SP2. Ó. Então, tu tem aqui um doador de hidrogênio e aqui um aceptor. Isso é o clássico de uma ligação de hidrogênio. Ah, você pode pegar a própria água, né? A água, ela forma líquidos associados. Por quê? Porque tem essa propriedade aqui. A famosa, né, ligação de hidrogênio. Neste caso, o que os caras descobriram?
que existe uma ligação especial entre o grupo ciano e hidrogênios em posição axial. Então, é uma estabilização entre o grupo ciano, tá? Tem um nitrogênio com um par de elétrons? Tem. Então, é um aceptor de hidrogênio. Porém, a ligação que eles estão observando de hidrogênio é entre um carbono, entre o hidrogênio e um carbono, que não é usual. Então, o que que é o não clássico? É não usual. Bom, o que que eles encontraram? Assim, olha aqui. Este sistema com a nitrila axial tem um equilíbrio quando joga uma base, faz uma equilibração e você desprotona em carbono alfa, gera o carbânion e reprotona. Então, nessa brincadeira de protonar e desprotonar, você vai ter um equilíbrio entre uma forma com a nitrila axial e uma nitrila equatorial. Então, é a chamada equilibração catalisada por base. E ele usa um termo, anancomérico. Anancomérico vem do grego, de uma forma definida, né? De uma forma específica, que é o caso aqui. Quando agora ele faz o mesmo estudo com CF3, não mais metila, o que que ele encontra? Que a constante de equilíbrio, olha aqui, aqui é maior do que 1 e aqui é menor do que 1. O que quer dizer menor do que 1? Ora, a constante de equilíbrio é a razão entre a concentração do produto pelo reagente. É isso. Se ela é maior do que 1, então significa que o produto predomina. Se ela for menor do que 1, então é o reagente que predomina. E aí você enxerga aqui o tamanho da setinha, ó. Quando é CF3, predomina, né? Está predominando esta forma aqui, em que a nitrila ela fica na posição axial. Então, tem mais desse conformer e menos deste. Quando é CH3, tem menos deste e tem mais deste, que é o esperado. Que é o esperado. Aí, pessoal, opa, o que que nós temos onde é que está aqui? Peraí. Ah, tá. O que eu quero mostrar aqui? Como que se faz a preparação desses compostos? Esse é o primeiro ponto importante do slide. Então, assim, ó, o ponto de partida são sempre os compostos aromáticos. Então, a partir de um composto aromático com diferentes substituintes, aqui nesse caso, 1, 3, 5, então ele é um trissubstituído. O substrato de análise é uma nitrila que tenha ligado ao anel ciclohexano e que tem dois grupos CF3. Então, ele é um ciclohexano trissubstituído. Então, assim, uma redução, uma hidrogenação do anel benzênico permite, né, a obtenção de quem? Do ciclohexano. Então, vejam que esta reação de hidrogenação ela é fundamental para obter o ciclohexano. Com quantos substituintes? Com três. Na hidrogenação, vocês bem sabem, a hidrogenação é feita com catalisadores sólidos. Então, tu tem a superfície sólida, o hidrogênio adsorvido, e agora vem o processo de hidrogenação de um composto orgânico, por exemplo, o anel benzênico. Tá? Então, quando o benzeno é hidrogenado, tu tem uma adição que é chamada sim. O que é o sim? É o modo como os reagentes são entregues. Como na superfície tu tem o reagente, o hidrogênio, os hidrogênios são entregues sempre pela mesma face. Então, não tem jeito. Vamos supor que tu tivesse aqui deutério, tá? E não hidrogênio. Então, se fosse fazer a deuteração do benzeno, você iria obter um composto, que é o ciclohexano, né, em que os deutérios estarão todos eles do mesmo lado. Né? Por que do mesmo lado? Porque a adição ela é assim. Então, todos os hidrogênios que você adicionar ao benzeno, inicialmente, ó, tu tem as duplas, elas vão hidrogenando, formando
os compostos que têm a relação sim. No caso aqui, a relação cis. Então, por essa razão aqui, os três grupos são cis. Depois, os autores fazem uma redução, transformam o ácido em álcool. Depois, o que eles fazem? Eles transformam o álcool no correspondente cianeto. Então, vejam toda a elaboração sintética até chegar no composto que eles querem, que é o ciclohexano trissubstituído, ora com CH3, ora com CF3. Tá? Então, esse é o primeiro ponto que eu quero destacar para vocês, a maneira como nós podemos preparar, sintetizar esses compostos que têm o interesse, né, da análise conformacional. Agora aqui, ó, os três são cis. Quando ele faz a equilibração com uma base, ele obtém, então, o isômero aqui para trás. Então, para frente, para trás. Aqui tu tem o equilíbrio, um em relação ao outro. Usa uma base e obtém esse composto aqui. Então, veja que a partir dessa brincadeirinha aqui, tu pode, então, remover o hidrogênio na posição alfa, formar um carbânio, e esse carbânio é reprotonado. E ao reprotonar, tu tem a distribuição dos conformers, né? Então, os conformers aqui podem ser o ciano na posição axial ou na posição equatorial. Então, no caso aqui do isômero 1,3,5, todo cis, como é que se desenha a molécula? Bom, tu vai desenhá-la assim, né? Ele é 1,3,5. Então, o ciano está aqui, para cima. Ok, então ele é axial, 5 cis, ó, 1,3,5, 1,3 cis, 1,5 cis. R, tá? E aqui o outro R, ó. Todos eles do mesmo lado. É o isômero, todo cis. Mas este hidrogênio aqui está em posição alfa. E quando você adiciona uma base, que no caso é a tec-butóxido, o que, que a base faz? O que, que o tec-butóxido de potássio faz? Ele atua como base. E ao atuar como base, ele remove o hidrogênio da posição alfa e vai gerar um carbânio aqui. E esse carbânio ele é estabilizado por quê? Bom, porque ele tem um grupo um grupo ciano, tá? CN. Então, o carbânio aqui, ó, o carbânio aqui ele é estabilizado. Grupo R, grupo R. O que acontece agora com este carbânio? Quando você adiciona uma fonte de próton, H+, o próton pode entrar por cima ou ele pode entrar por baixo. O que eu quero dizer por cima e por baixo? É o ataque, né? É o ataque. Deixa eu por aqui um pouquinho. Tá? Então, por cima aqui é o ataque, é a adição pelo lado axial. Como assim? Porque se o H+ entra aqui, reprotona e fica axial, o ciameto vai equatorial. E quando o H+ aqui ele entra no lado equatorial, ele empurra o cianeto para o axial. Então, percebo que dessa brincadeirinha aqui, nós vamos chegar nesse composto, nesse equilíbrio. Ora o cianeto axial, ora equatorial. O que, que eles fazem agora aqui? Com os dois, você faz um espectro de ressonância magnética de hidrogênio. E aí, tira as integrais. Das integrais, tu tira as proporções. Quanto tem do produto, no caso aqui equatorial, do reagente, o axial. A razão entre eles vai dar uma constante de equilíbrio, que pode ser maior do que 1 ou menor do que 1. Então, o que os autores propõem? Que neste caso, aqui, ó, tu tem uma predominância, né, do isômero axial. Mas por que axial? Então, aí é o efeito do grupo CF3. Então, vejam aqui, né, ó, as constantes de equilíbrio, o solvente, o isômero axial, o isômero equatorial. E embaixo as tabelas.
com metila, com CF3. Solventes polar, ó, solvente polar aprótico. Aprótico. Não pode ser etanol, não pode ser água, não pode ser ácido. Por quê? Porque se tu tem um solvente polar prótico, ele vai protonar o carbânion. E ele não quer, na verdade, o autor quer controlar a adição de H+. Né? Então, o que vai acontecer? Com metila e com CF3, vejam os valores, ó, das constantes de equilíbrio, especialmente aqui em éter e no esse aqui eu não sei o que é esse aqui, C6, tem que ver que solvente é esse aqui, né? Vejo que esses dois valores aqui têm uma constante de equilíbrio menor do que 1. Então, o delta G é positivo. Enquanto que aqui em cima, o delta G é negativo. Se o delta G é negativo, predomina este. Se ele for positivo, predomina este. E aí vem a ideia deles. Então, este hidrogênio aqui, axial, ele interage com a nitrila através de uma ligação de hidrogênio quando o grupo R é um CF3. Então, é a influência do CF3 que está alterando a polarização, a polaridade da ligação carbono-H. Tá? Então, veja que, assim, é um artigo muito interessante. Claro, ele foge do nosso propósito, mas ele revela assim, né? Primeiro, como que nós podemos sintetizar essas moléculas? Se algum dia vocês estão discutindo com os alunos, mas como é que são feitas as moléculas? Então, sempre a partir de um aromático. Mono, di, tri, assim por diante. E depois, claro, aqui em particular, por que eles seguiram adiante? Porque eles queriam avaliar essa questão que eles chamam de equilibração, tá? Equilibração, que é a conversão de uma fórmula a outra por uma base. Então, a base ela vem e remove o hidrogênio em posição apropriada, que é a posição alfa, um grupo eletrotirador. E aí o ciano estabiliza o carbânion e permite, então, a reprotonação pela face superior ou pela inferior. Na inferior é a aproximação equatorial. Por quê? Porque daí o hidrogênio fica equatorial aqui, ó, equatorial. Se ele vem pela face superior, é a aproximação axial. E aí o hidrogênio fica axial e a nitrila vai para a posição equatorial. Então, tu tem um equilíbrio, né? Como os dois não. Os dois. Eles coexistem, não tem um único. Então, é possível aí registrar, né, um espectro de próton, né? Do espectro, tu tira os dois sinais, dos dois hidrogênios relativos, e a integração do sinal te dá a razão entre eles, que é a constante de equilíbrio. E a constante de equilíbrio você vai usar lá na expressão delta G é igual a menos RT ln de K. Professor, Diga. posso fazer umas perguntas? Pode. A primeira pergunta, só para recapitular aí o que o senhor acabou de falar. Quando os substituintes R's for o CF3, vai ser axial, vai predominar a estrutura axial do ciano, é isso? Isto. Tá. Que vai formar uma ponte de hidrogênio, vai formar uma ligação de hidrogênio, aquela Isso. ligação de hidrogênio, Isso. estou usando o termo ligação, né? Uma ligação de hidrogênio, Isso. que é uma ligação Isso. de hidrogênio anormal, né? Digamos assim. É isso. Quando for com o grupo metil, vai ser equatorial e aí essa ligação não vai ser favorecida, essa ligação de Não. hidrogênio. É isso? Isso. Tá. O senhor disse também que essas duas estruturas coexistem, porque trata-se de um equilíbrio. Isso é Isso. um tipo de tautomeria, professor? Pode explicar para Exatamente. mim dessa forma? Exatamente. Tá. E É bem isso. uma próxima pergunta. Não. Qual é o reagente que, como tá, eu não entendi direito aí, qual o reagente que. Porque a primeira reação química que transforma o aromático no ácido é uma hidrogenação catalítica. Isso. A que transforma o ácido no álcool é uma redução.
Isso. qual é o reagente que transforma o álcool no ciano? Daí é esse aqui, ó. Ó, Ah, é qual? HMDS, Ah, tá. Bobit sal, mais 2,6-nutidina. Ó, o HMS é hexametileno disililazano, é um sal de lítio. Esse reagente, o Bobst sal, ele é um reagente específico de transformação do grupo funcional. Deixa eu pegar aqui na internet, Bobst Não, sal. professor, eu queria entender de onde está vindo o nitrogênio, de qual desses reagentes? Assim, desse sal de Bobs. Ah, tá, é desse sal aí que tem que vai ter o nitrogênio, vai formar o ciano, é isso? Eu queria saber Exatamente. qual deles, que era do HMDS, do Bobst Não. sal ou de. Ah, tá. Não, o HDMS é a base. Tá, entendi. Deixa eu E o pegar H2, o C2 e o H2L2 é deixa eu só um. pegar aqui a estrutura do sol, tá? Ó, deixa. Ai, meu Deus. O nome dele, ó. Tô pegando aqui na sigma, é o que é nome complexo, né? Configuração, você tá. É porque eu nunca ouvi esse termo, professor. É Bobit Ah, sal. não. É que. Para mim soou como algo assim. Não, Cara, nem tem por que saber. Nem tem por que saber. é Tá? só isso. É uma curiosidade. Ó, vai. Onde é que tá esse aqui? Tá aqui. Ó, eu vou atender aqui a chamada aqui. Agora eu tenho que parar o compartilhamento. Rosa, eu vou compartilhar outro, tá? Ok? Ok, professor, tudo bem. Tá. Tá enxergando aí? Sim, estou. Tá. O reagente Bobs está aqui na minha direita, né? Ele é um reagente específico que faz. Assim, ele faz algumas coisas, né? Mas uma delas é transformar os álcoois nos correspondentes nitrilas. Tá? Então, eu posso depois apresentar o mecanismo para vocês à parte, né? Mas a tua pergunta foi importante por quê? Porque o reagente que faz, né, a transformação do que o autor queria, né, ele está aqui, ó. Opa, deixa eu baixar aqui, ocultar. Ele está aqui, ó. Então, isso aqui é uma base, esta é uma outra base, e o reagente que faz a conversão do álcool na nitrila é este aqui. Tá? Ok? Então, eu vou mandar em um arquivo separado especificamente como que se faz, como que é essa transformação do correspondente álcool para anitrilo. Tá? Então, Então, como eu não. Na verdade, professor, foi porque a hora que eu li a síntese aí dos Sim. compostos, né, a rota sintética, no caso, Roda. a rota sintética, me bateu uma curiosidade, porque eu entendo ali a hidrogenação, eu entendo a redução, mas quando chegou aí, eu falei, pô, mas qual deles aí é a fonte de nitrogênio? Não, é o reagente Bobs. Em inglês, né? E segundo, porque me soou muito estranho esses nomes aí. Desculpa, professor. É só curiosidade mesmo. Na verdade, aqui é uma sopa de letrinhas, porque mesmo o HMDS, né, ele é um reagente assim, ó, né? Ele é um que tem dois átomos de silício ligado a nitrogênios, né? E aqui, e agora cada nitrogênio, tu tem. Três, desculpa, cada silício, três grupos metila. Então, é o hexametil disililazida de, aqui é de sódio. Então, é um sal, né? É um sal aqui menos,
E o sódio mais. Professor, você sabe o que que me passou pela cabeça? Como é que esses caras conseguem isolar depois? Porque, como o senhor disse, é uma sopa de letrinhas. E aí, Sim. como é que você controla Não. a retirada desse material, a purificação? Porque, na verdade, quando eles vão fazer a ressonância, eles têm que fazer a ressonância Só só no dele, só do dia, né? composto. Só do Então, composto. aí Então. tem uma analítica aí, uma química analítica Tem. para extração, né? Mas tu percebe que essa sopa de letrinhas, no final, resulta em muito material inorgânico. E aí você joga isso em água. Ok? Então, na água, tu remove todo o material inorgânico. Sobra só o orgânico. Quais são os orgânicos? É Aqui vai porque sobrar silício, silanol, que é solúvel em água. O tecbutóxido vira tecbutanol, que é solúvel em água. Né? Então, vê que no final, tu tem uma solução quase límpida. Entendi. Né? Quase límpida. Ou seja, esse dá para purificar bem isso daí, né? Não, tranquilamente, tranquilamente. Entendi, entendi. Tranquilamente. Respondido, professor, obrigada. Não, não, obrigado. Bom, então, no próximo slide, é mais uma questão de curiosidade sobre o uso da técnica do RMN, especificamente no estudo, né, da análise conformacional. E aí, se vocês tiverem curiosidade, dê uma olhadinha na história, né, do camarada aqui, do Eusébio Juriasti, né? É um mexicano, é um professor, ele é assim, ó, ele é respeitadíssimo no mundo da ciência, especialmente da química orgânica, exatamente por usar as técnicas, né, espectroscópicas, particularmente do RMN, no estudo, na compreensão desses fenômenos conformacionais, tá? Então, claro, isso aqui é bem assim, ó, bem focado para quem é da orgânica, tá? Mas nada impede de que de outras áreas da inorgânica, analítica, fisiquímica, né, ou nas interfaces, né, que possa olhar um pouquinho a história, a biografia do Eusébio. É fantástico, fantástico, né? Então ele fez ele produziu esse artigo, né? Então, assim, buscando pelo tesouro, né, na terra da estereoquímica, né? Um caminho marcado pela curiosidade, pela paciência, pela obstinação e pela serendipity, né? Que é aquele efeito que aparece, né, e que muitas vezes nós não percebemos. As coisas acontecem, né? Parece que é um acaso, mas só é o um acaso para quem está trabalhando, né? Bom, então, no artigo, ele faz uma discussão muito, muito interessante de vários pontos, tá? Claro que é assim, é um artigo para quem é muito focado, é um artigo muito, muito focado, muito localizado especificamente na análise conformacional. Mas existe, né? Ele está disponível. E ele, por exemplo, ele usa muitos exemplos, explica muitos exemplos. E um deles, né, é a explicação desse famoso conceito aqui, que é a constante de acoplamento entre carbonos, entre hidrogênios, ligados a carbonos no ciclo hexano. Tá? Porque assim, ó, o que é o RMN, né? O RMN é uma técnica, RMN do hidrogênio, tá? É uma técnica que vai pegar o núcleo do hidrogênio, que é magnético, e analisar como que esse núcleo se comporta frente a um campo magnético. Então, o que nós sabemos? Os núcleos têm uma velocidade de precessão. Eles vão girar de um lado do outro, tá? E aí constitui um spin. Um para cima, um para baixo. Tradicional, tá? Tem um momento de magnetização, o spin nuclear. Quando tu tem o núcleo de hidrogênio num ambiente isolado e você tem, digamos, a aproximação desse núcleo a um campo magnético, o núcleo de hidrogênio irá responder, né? Mas ele é
único, ele é isolado, ele é, tem uma única, tem um único ambiente, então ele vai dar apenas um sinal, que é a interação do seu, digamos assim, da sua magnetização com o campo magnético externo. Agora, se você conecta este núcleo a uma sequência de carbonos e hidrogênios, né, que vai acontecer? Bom, agora tu tem o mesmo núcleo, né, o mesmo núcleo, porém em um ambiente químico. Então, eventualmente, esses hidrogênios aqui poderão ter, são núcleos idênticos, né, mas num ambiente químico e magnético distinto. E aí poderá ter um ou mais sinais. E é exatamente o que acontece no ciclo hexano. Tá? Então, no ciclo hexano, o que nós temos? Nós temos um hidrogênio com orientação axial e um com orientação equatorial. E é esta, digamos, a tarefa gigantesca do Eusébio de compreender, né, de tentar compreender por que que os Js, né, os Js A e aqui são diferentes. Né? Qual é a origem deste J, deste acoplamento? E aí tem várias opções, né? Mas uma delas é esta aqui. Né? São as interações, aqui neste caso. Né? Tu tem um anel de um ciclo de 6 com 2 oxigênios. Aí ele mede a constante de acoplamento carbono-hidrogênio no J1. Ó. J1 representa ligação carbono 1, é o carbono hidrogênio, uma ligação, tá? Uma ligação, esse é o J1. Então aqui, ó, quando ele está analisando, aqui é carbono com esse hidrogênio, carbono com este, então é uma ligação apenas. Quando esse ambiente aqui é axial e equatorial, os J são diferentes. Tá? Se você pegar, por exemplo, o propano, tá, o propano, e desenhar os hidrogênios aqui e tentar obter o J desses dois aqui, os dois são iguais. Os dois são iguais. Então, significa que este hidrogênio aqui e este tem o mesmo ambiente químico e o mesmo ambiente magnético. Já no ciclo hexano, não tem jeito. Eles são diferentes. E se eles são diferentes, tem que existir uma técnica que possa enxergar essa diferença. Qual é a técnica? A ressonância magnética de hidrogênio. E aqui, nesse caso, ele também fez a ressonância magnética de carbono 13. Tá? Então, esta é a ferramenta mais poderosa que nós temos para compreender, né, os efeitos conformacionais. E, por consequência, como que as moléculas se apresentam no seu espectro. E aí, tu vai... vai ter o prazer, né, de ler um artigo deste pesquisador em que ele faz com muitos exemplos, né, várias afirmações, considerações teóricas, considerações experimentais, né, do porquê desses arranjos e desses Js. Tá? Então, é um artigo que, por favor, quem tiver interesse pode acessar, e se tiver dificuldade, me avise que eu mando a cópia. Tá? Bom, vamos passar um pouquinho agora para como que seria o ciclo hexano num sistema biciclo. Tá? Biciclo. Então, particularmente aqui de interesse são as decalinas. Né? As decalinas são aquelas moléculas obtidas da naftalina por hidrogenação. Tanto tem o naftaleno, faz a hidrogenação completa dele e obtém, então, a trans e a cis. Tá? A transdecalina é o isômero 1,2. Tá? Então, percebam que o hidrogênio aqui está para cima e aqui está para baixo. Então, no isômero trans, se você quer desenhar na fórmula plana, você vai desenhá-lo assim, ó, tá? Esse hidrogênio para cima, ok. Então, hidrogênio aqui, ligação cheia. E aqui para baixo, ligação pontilhada. Tá? Então, este é o isômero trans.
É a transdecalina. A cis é esta aqui, ó. Então, opa. A cisdecalina tem o hidrogênio aqui axial, e este hidrogênio, ele é equatorial. Tá? Então, na fórmula plana, como é que é a cisdecalina? Ela é assim, ó. Então, tu tem aqui o hidrogênio, esse hidrogênio, opa, perdão. Esse hidrogênio aqui se afasta do observador e esse também, ó. Tá? Então, este é o isômero cis. Então, o que nós sabemos? As diferentes, né, os diferentes arranjos da cisdecalina têm estas interações, ó, né, através do espaço. E aí tu tem uma instabilidade na cis que não aparece na trans. Então, a transdecalina é mais estável do que o isômero cis, tá? É mais estável. Quando tem uma decalina cis com um substituinte, metila, por exemplo, tem um equilíbrio entre eles, né? Então, o que vai acontecer? Aí quem vai definir a estabilidade é a posição relativa da metila. Então, a metila aqui axial e equatorial. Logo, o equilíbrio é na direção desse aqui, tá? Outros exemplos. Sistemas policíclicos. Quando tem uma ligação dupla, né? Aqui um carbono SP2, né? Então, no carbono SP2, o que nós sabemos? Que ele é um carbono planar, né? Então, é um carbono planar. Logo, esse carbono ponte que está aqui, ele exige do carbono da dupla uma orientação vertical, enquanto que esse uma orientação horizontal. Então, tu tem aqui um carbono SP2 num plano e o carbono no outro plano. Isso cria uma torção muito grande, né? Então, é como se você tentasse. Tu tem um eixo de referência aqui, ó, um eixo de referência. E você tenta girar esse eixo. Tu fixa um carbono, fixa um e gira o outro. Então, no fundo, o que você quer fazer? Tu quer escrever uma estrutura do SP2 assim, ó. Com esta orientação aqui. Bom, isso aqui é possível? A resposta é não. Então, o que se sabe? A regra de Bredet diz que um carbono SP2 em uma posição de ponte, né, um carbono cabeça de ponte, ele é instável. Tá? Instável. Então, sistemas desse tipo aqui são instáveis. E aí você tem dificuldade em ajustar a planaridade do carbono SP2 das ligações duplas. Tá? Bom, voltamos aos anéis de 6. Né? Agora, falando um pouquinho de heterocíclicos. Nós temos o ciclo hexano como referência, nitrogenados, apenas um átomo, tá? A piperidina e os derivados do oxigênio, que são os oxanos, tá? Então, sistema de 6 átomos, porém, aqui é um heterocíclico nitrogenado e aqui um heterocíclico oxigenado. Qual é a diferença em termos estruturais? Primeira questão que surge é assim, né? Distância carbono-carbono maior que uma distância carbono-N. Que por sua vez é maior que uma distância carbono-O. Ora, quer dizer então que se tu tem um átomo X conectado a um outro átomo e essa distância aqui começa a diminuir, aparentemente, né, as repulsões que poderiam surgir, elas deveriam aumentar, né, à medida que tu tem uma distância menor. Então, por exemplo, tem ali carbono, carbono. Ok. Depois carbono N e carbono O. Então, dá uma ideia, né, de que a redução na distância de ligação pode provocar um aumento nas repulsões de van der Waals. Mas vocês vão lembrar lá do início, lá nas moléculas abertas, na metil
na metilamina, no metanol, né? Que era mais fácil a rotação nas moléculas do metanol e da metilamina do que no etano. É, por quê? Então, de novo, olha aqui, né? Então, vamos olhar. Na piperidina, tu tem o NH. Ele está aqui, hidrogênio axial e hidrogênio equatorial. Quanto tem o par de elétrons equatorial e o hidrogênio axial, tem uma repulsão HH. Agora, a inversão da conformação coloca o par de elétrons na posição, na orientação equatorial. E esse par de elétrons aqui tem um efeito positivo, né? Então, tu tem uma densidade de carga negativa, que é o par de elétrons, e uma densidade de carga positiva, que é o hidrogênio. Então, isso é um efeito atrativo. Então, por isso que predomina, né? Na piperidina, predomina o conformero com o par de elétrons axial. Compara agora com o ciclo hexano, olha aqui, ó. O ciclo hexano tem esse hidrogênio repelindo este e repelindo este. Então, a repulsão aqui é grande e aqui diminui, né? Mesmo com uma distância, ó, a distância carbono N menor. Então, mesmo aproximando, tu tem um efeito estabilizante, par de elétrons isolado com os hidrogênios. No oxano, é mais ainda, né? Porque agora tu tem dois pares de elétrons. Então, a repulsão diminui mais. Mesmo que a distância seja menor. Então, nos heterocíclicos de seis átomos, a preferência é sempre para o hidrogênio, nesse caso aqui, equatorial e não axial. Tá? Bom, esses compostos, eles são importantes, né? Porque eles constituem a base de muitos alcaloides, tá? Alcaloides são moléculas nitrogenadas, né, encontradas em muitos produtos naturais. Alcaloides são obtidos de fontes naturais, né, vegetais e animais. São isolados, depois eles são isolados, são caracterizados, depois são sintetizados, né? Então é um trabalho árduo, digamos assim, muito complexo, que envolve vários pesquisadores de produtos naturais, de identificação, de isolamento, caracterização, dos botânicos, dos biólogos e depois, finalmente, dos químicos sintéticos, né? Então, tu tem aqui um exemplo, um sapinho, tá? Um sapinho do Dendrobates pumilio, né? Ele é um sapo que é encontrado na região da América Central, né, no Panamá, e ele produz um alcaloide, uma decaidroquinolina, né, a chamada pumiliotoxina C, né. É um material bastante tóxico, mas observe, né, este alcaloide, ele tem na sua estrutura uma decanina, 10 átomos, uma decanina. Só que tem um átomo de nitrogênio, então chama-se decahidroquinolina. É uma quinolina? Não, a quinolina é toda aromática, mas quando você hidrogena ela, você vai ter todos os carbonos hidrogenados, decahidroquinolina. E a estereoquímica dele, né, é a cis. Então, por que cis? Este prefixo cis indica a junção do anel, este carbono com este, ó, cis. Então, não é o isômero, como anteriormente, da decarina trans. Aqui é cis. Tá? Bom, são 20 horas e 5 minutos. Vamos fazer um intervalinho. Voltamos às 20 horas e 20. E aí, continuamos nesta pegada aqui deste alcaloide. Tá? Professor, uma curiosidade. Diga. Foi um sapinho desse que matou um pesquisador estrangeiro na Amazônia, não foi? Provavelmente. Os índios da Amazônia utilizam passar a ponta da flecha, eles caçam no meio da floresta macaco.
E o macaco, ele não pode ir muito longe, porque se ele for morrer muito longe, eles perdem o macaco e perdem a caça. Então, eles usam passar a ponta da lança na pele desse sapinho. Eles são todos coloridos, roxo para amarelo. E eles passam, e aí o veneno é tão rápido, atua de forma tão rápida, que a hora que eles lançam a flecha, que o macaco é atingido, ele cai da árvore. E aí, rapidamente, eles pegam e cortam o pedaço onde entrou em contato com o veneno, porque Para senão não o veneno contaminar. se espalha muito rápido, eles não podem aproveitar a carne. E tinha um pesquisador, acho que americano, sueco, não sei, que estava pesquisando justamente esse alcaloide. E ele estava clandestino, Ah, sim. ele estava clandestino na aldeia. E ele acabou, eu não sei se foram os índios que fizeram, eu sei que a notícia que saiu na mídia foi que ele tinha sido contaminado por esse tipo de veneno, esse alcaloide, justamente desse sapinho aí. Você tem essa reportagem, Rosa? Professor, eu vou procurar se eu tenho, porque faz muito Não, tempo que me manda, por favor. eu tenho, mas se eu achar, eu te mando sim, professor. Mas isso aí foi assim bem legal que aconteceu. Eu Não, lembro muito disso. Eu lembro que eu li a reportagem, muito interessante. me manda, por favor. Só vou parar aqui a gravação, tá? Porque a gravação está sendo reiniciada. E compartilhar o arquivo, então, né? Então, aqui para fechar essa parte das decaídroquinolinas, né? Esse alcaloide CIS-195, então, isolado de um sapinho, né? Dendrobatus pumila. O que eu quero mostrar aqui, nesse caso, é que como é que o químico sintético ele procede, né? Quando ele faz a síntese total do produto natural. Então, o primeiro ponto é o seguinte: ó. O alcaloide ele foi isolado, isolado e caracterizado. Então, como ponto de partida, o cientista tem uma amostra original, né? A partir dessa amostra original, ele tira todas as informações que são necessárias, particularmente os espectros, né? De carbono 3, de carbono, de hidrogênio e assim por diante. Então, assim, ó, eu só quero mostrar que, na realidade, quando você pega um espectro de um produto natural que tem uma certa complexidade, como é este alcaloide, os espectros não são tão limpos. Então, você vai enxergar aqui nesta região, né, esta região aqui, que é a região que contempla todos os sinais, né, na região de 1 até 4 ppm. Os sinais dos hidrogênios de carbonos do tipo alifáticos, né? Então, este é o espectro do composto, né? Do composto purificado, do CIS, da decaidroquinolina, o espectro de hidrogênio, num solvente apropriado e numa frequência apropriada. Quando se faz o espectro de carbono, o que que se obtém? Você vai obter, na verdade, os sinais dos carbonos, né? Assim como o hidrogênio oferece os sinais dos hidrogênios que são diferentes, um espectro de carbono irá oferecer os sinais dos átomos de carbono. Então, se você observar aqui, no espectro tem o sinal do cloroforme deuterado, que é o CdCl3, e os demais sinais nesta região aqui são os sinais de todos os átomos de carbono do alcaloide. Então basta contar, ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Tu tem 13 sinais. Ok. 13 sinais, quando se chega na estrutura, você vai contar aqui. São 3 sinais de carbono, de átomos de carbono distintos. Então, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Então, a molécula tem 13 carbonos, 13 átomos de carbonos diferentes. Então, um espectro de carbono 13 tem que mostrar os 13 sinais. Claro, se tiver sinal adicional, é como a Rosa comentou anteriormente, tu pode ter impurezas, né?
que mais aqui que eu resolvi mostrar, além disso? É como que os autores informam, né, os dados espectrais dos compostos. Então, aqui, por exemplo, é o menos da pumilitoxina C na forma de sal. O que é? Ó, é um hidrocloreto. Então, na verdade, é um alcaloide que, para ser isolado e ser melhor caracterizado, ele é transformado na forma de sal. O que é o sal? É o nitrogênio que está presente no anel, ele está nesta forma aqui, ó, né? Na forma de um cátion amônio. Então, tu tem ele, na verdade, é um cloreto do sal de amônio. Ok? Então, aqui você vai encontrar todos os dados espectroscópicos, dados de hidrogênio, cada um com as suas especificações, e dados de carbono. Então, dessa maneira aqui, e comparando os espectros com os espectros originais, nós temos certeza se aquela substância sintetizada de fato corresponde à molécula esperada. Tá? Então, é só um exemplo bem interessante, né, do trabalho gigantesco que tem esse pessoal que trabalha com isolamento, caracterização e a síntese total de um produto natural. Tá? Bom, eu quero agora falar um pouquinho mais sobre o efeito anomérico, que é o efeito que aparece nos compostos heterocíclicos. Então, o efeito anomérico foi descrito por Edward Lemaître, né? É um efeito estereoeletrônico, né? E nos diz a respeito da preferência, né, conformacional dos isômeros ou dos conformers, que tem uma ligação polar, e essa ligação polar prefere ou se apresenta, né, numa orientação axial e não equatorial. Então, como exemplo aqui, nós temos o oxano, um ciclo de 6, e um grupo polar. Tá? Então, o efeito anomérico é sempre para anéis de 6, né, por exemplo, é aquele que tem o anel, o heterocíclico, tá? O heterocíclico, vamos por chamar de X, que pode ser enxofre, oxigênio, nitrogênio, e aqui uma ligação carbono Y. Então, se essa ligação aqui é polar, e ela é, né, põe delta menos, e aqui o delta mais o carbono, né, então este grupo X, com respeito a esta ligação aqui, ele vai, o sistema X carbono Y, eles irão apresentar este efeito anomérico, que é uma predisposição da posição, da orientação relativa da ligação carbono Y no anel de 6. Então, se nós desenharmos esse sistema genérico com o X nesta posição aqui, então o Y ele pode ocupar a posição equatorial ou axial, tá? Mas quando ele se encontra na posição aqui axial, então tu tem a manifestação do efeito estereoeletrônico, né? É uma preferência pela orientação axial, tá? Bom, no que consiste então o efeito anomérico, né? É um efeito de hiperconjugação, é um efeito de polarização, é um efeito de transferência de cargas, de transferência de elétrons parcial, né? Quer dizer, os elétrons eles podem, digamos, ser transferidos para orbitais que estão disponíveis, orbitais vazios. Então, quando nós temos num sistema de 6 átomos com uma ligação polar, como é esse caso aqui, você tem o N e o orbital sigma estrela, né? Então, sempre o efeito anomérico é uma manifestação, digamos, de um orbital cheio com relação a um orbital vazio. Bom, quem é esse orbital cheio? Pode ser um orbital N, pode ser uma ligação I, pode ser uma ligação CH, etc. E quem é o vazio? Bom, o vazio é sempre uma ligação tipo sigma estrela, normalmente. Tá? Poderia ser pi estrela? Pode, né? Mas o normal é
um orbital preenchido, NPCH, e um orbital vazio. A polarização é a transferência de carga, né? De carga de uma região para outra. De uma região para outra. É a linguagem binária, é a linguagem da informação. Aqui seria o 1 e aqui é o 0. Né? É a linguagem binária, 1, 0. Que é 1. É, na verdade, o grupo, né, doador de elétrons. Quem é o zero? É aquele que irá aceitar os elétrons. E quem aceita elétrons? Sempre um orbital vazio. Sempre um orbital antiligante. Então, o que vai acontecer, né, nesses casos aqui? Bom, eu vou redesenhar aqui para que vocês entendam bem do que eu estou falando. No átomo de 6 contendo o átomo de oxigênio, né, o oxigênio tem dois pares de elétrons, dois. Um orientado axial e um orientado equatorial. E a ligação aqui, uma ligação polar, com o grupo OH na orientação axial aqui. Ó, né? Então vejam, essa ligação aqui ela é formada por um orbital vazio e um orbital cheio. Ok, o que é orbital cheio? É orbital ligante. Eu quero desenhar o antiligante. Então, perceba, o antiligante é um orbital fora de fase. Ó. É o sigma estrela. E esse orbital aqui é o N. Então, notem que nesse espaço, né, tu tem uma ligação do oxigênio com o carbono e o carbono oferece ao oxigênio o orbital vazio da ligação sigma. Tá? Opa, o vazio da ligação sigma carbono O. Então, aqui é do anel e aqui é o carbono com o grupo OH. Né? Aí o que vai acontecer? Essa ligação sigma estrela, ela está assim, ó. Então, a ligação sigma estrela e o orbital N está aqui. Ó. Então, observe que no mesmo espaço, tu tem a possibilidade de transferência de polarização. Então, este efeito é o efeito que estabiliza a conformação. Por que estabiliza? Porque ele vai doar elétrons para um orbital vazio. E ao doar elétrons, tu tem uma preferência, então, para uma orientação axial e não equatorial. Tá? Axial e não equatorial. É como se fosse um gatilho. É como se fosse um gatilho. Tá? Você está olhando uma determinada conformação e essa conformação tem uma orientação preferencial de um grupo. Ah, vamos supor, tu tem aqui um X. E aqui tem um outro átomo, que no caso é o oxigênio. Ó. O par de elétrons do oxigênio está aqui. O orbital vazio da ligação está aqui. Ó. Esse orbital vazio. É disso que eu estou falando. Então, o orbital N, o que ele é? Ele é doador de elétrons. O orbital sigma, estrela, é o aceptor de elétrons. Então, um orbital vazio e um orbital preenchido. Então, numa determinada orientação, tu tem a transferência de polarização instantânea. É um efeito eletrostático espontâneo, porque você está aproximando uma região densamente populada de elétrons, que é a região do orbital N, com uma região com uma densidade positiva muito grande, ou seja, com uma deficiência de elétrons muito grande. Então, nessa orientação, a transferência de polarização é instantânea. E aí estabiliza, né? Estabiliza a estrutura. Tenho uma dúvida. Diga. Corrija se eu estiver errada. Esse carbono aí é um carbono sp3, certo? Isto. Tá. O que o senhor está... Mas se é um carbono sp3, ele está com quatro orbitais híbridos, é isso? Isto.
E ele tá, esses quatro orbitais híbridos dele tá ocupado, um com ligação de carbono no anel, isso. Uma ligação do oxigênio no anel, o outro com uma ligação do hidrogênio equatorial e a outra, ou axial, dependendo da conformação aí, e a outra com outro oxigênio que é do grupo hidroxila, tô certo? Isso. Uhum. O que, que o senhor está chamando de orbital não ligante dele? É porque... O orbital não ligante é do oxigênio. Ah, tá. Não é do carbono. Não. O carbono é o sigma estrela. Tá, entendi. Então, mas o sigma estrela não é vazio, professor? É, isso aí, é vazio. Então, e é do carbono, não é? Isso. O senhor está, então, assumindo aqui que um dos orbitais do carbono... Tá sigma estrela, porque ele está desprotegido por causa daquele grupo OH que está atraindo os elétrons, é isso? Não, pode repetir? Posso. Eu estou raciocinando da seguinte forma. Vamos lá. Eu estou entendendo a coisa assim. O carbono está com as quatro ligações dele, está efetivando quatro ligações. Isso. Tá, mas o que, que o senhor está chamando, então, de sigma estrela? Não é um orbital vazio? Ó, Rosa, olha aqui, ó. Olha o desenho aqui. Tá. Ó o carbono sp3 que você quer falar, tá? Sim, é isso aí mesmo. Tá, uma ligação carbono OH. Certo. Uma ligação carbono O do anel. Uhum. E, ó, vai fechar o anel, ó, fechou. Ok? Ok. Aqui, ó, aqui é o anel. Uhum. E essa ligação aqui é o hidrogênio. Uhum. Então, o carbono aqui tem CH, CC, CO e CO. Vamos contar? CO, CO, CC. Aqui é um carbono. Né? E fechou o anel. Note o seguinte. O que eu estou dizendo é que o efeito, esse efeito que eu quero mostrar, ele é entre um orbital doador de elétrons. Que é o doador de elétrons. E, ó, deixa eu puxar para cá, fazer alongar aqui isso. Então, eu estou dizendo que tem aqui um par de elétrons, uhum. Um par de elétrons do oxigênio, tá? Do oxigênio. Tem mais um outro par de elétrons aqui, são dois, né? Então, uhum. Este par de elétrons, ele se orienta em relação a este orbital aqui, ó. Este orbital sigma estrela da ligação CO está orientado em relação a este par de elétrons. Tá, entendi. Tá? Então, no fundo, o que, que é a ideia? A ideia é a seguinte, ó. Tu tem aqui uma ligação OH, ok. Aqui tem uma ligação do oxigênio e um par de elétrons aqui, ó. Tá? Um outro par de elétrons aqui, perfeito. Mas aí, você está dizendo, mas o carbono ele é tetravalente. Sim, ó, ele é tetravalente, mas vou puxar aqui, ó, lá para trás. Só para não incomodar, lá para trás, tá? Ó. Aí, este orbital aqui da ligação CO é o orbital antiligante. Antiligante. Então, aqui cheio. Cheio, ele vai se combinar com esse orbital aqui, ó, que tem o quê? Dois elétrons. Então, exatamente essa transferência de polarização, ela acontece em quantas conformações? Nesta aqui ou nesta? É, mas na primeira, por causa que elas estão direcionadas, uma de frente à outra. Direcional, exatamente, direcional. Entendi. Agora eu entendi, professor. Olha, é fundamental entender isso. Fundamental. Tinha outra dúvida. Naquele desenho anterior, no slide anterior, isso só acontece porque a ligação de C é polarizada com um OH ou não? Nesses casos aqui, você condição obrigatória ter uma ligação polar no carbono 1, aqui, ó. Tá. É justamente deixar
para justamente deixar esse carbono mais assim suscetível a fazer esse tipo de interação, porque ele tá com os elétrons, os elétrons estão mais para o grupo hidroxila, né? Isso, isso. Tá. Né? Você cria um orbital antiligante mais deficiente em elétrons. Uhum. E o efeito de polarização é exatamente aquela que se busca, uma região doadora e uma região receptora, que vai construir pela linguagem binária, 1-0. Tá. Ok, 1-0. Ó, eu vou desenhar aqui a projeção de Newman desta conformação aqui. Tá? Como é que eu desenho ela? Bom, o desenho ele é feito assim. Ó. Tu desenha um carbono aqui e a tua perspectiva, você olha o carbono 1 em relação ao carbono 2, desenha o outro carbono, o 3, aqui. Ó. Olha o que estou fazendo. Desenhando a mesma conformação do ponto de vista de Newman, que é isso aqui. Ó. Aí lá atrás, tu enxerga os hidrogênios, aqui, mas o ponto de interesse é o carbono 1 com relação ao oxigênio lá atrás. Lá atrás está o oxigênio, que eu não enxergo. Este aqui, ó, né? Eu não enxergo ele, então ele está atrás. Mas aqui estão os dois olhinhos, né? A orelhinha do coelhinho, ó, ó. Então, aqui é orientação equatorial. Aqui é orientação axial. Agora, percebam. Vou fazer numa cor em amarelo. Né? Notem, o orbital antiligante da ligação CH está aqui. Ó. O antiligante. Ó. E ele está alinhado perfeitamente no ângulo de Edo de quantos graus? 180. Tu tem o orbital N e o orbital sigma. O N tem 2 elétrons e o orbital não tem nada. Então, o mecanismo de polarização ele é instantâneo. É o gatilho. Gatilho. Entendeu? Entendido ou não? Entendido, pessoal. Então tá. Então me responda o seguinte. Nas duas conformações, nas duas, o efeito anomérico ou a hiperconjugação aparece nesta aqui. Então, se ela aparece nesta, eu vou desenhar, ou vou apertar aqui. Aqui tá bem antididático, tá? Se alguém da didática enxerga esse slide aqui, vai me surrar, mas não tem problema. Ó. Então, eu quero fazer uma pergunta para vocês. Nesta brincadeira aqui, ó. Nesta brincadeira, quando está na forma apropriada, o par de elétrons N entra em conjugação com essa, aqui, ó, entra em conjugação aqui, e essa ligação se enfraquece. Isto é hiperconjugação. Ó. É um efeito de sacrifício em que uma ligação se sacrifica em função de outra. E aí tu vai escrever uma forma de ressonância que ela é assim. Ó, ela é assim. Então eu quero perguntar para vocês. Aqui fica mais, aqui fica menos. Qual das ligações foi encurtada nesse efeito de hiperconjugação? Essa formação da dupla, né? Eu também acho que é a dupla, professor. Exatamente. Exatamente. Tá. Qual é a técnica? Agora a pergunta. Qual seria a técnica que nós iríamos usar para realmente enxergar isso? Veja, você agora não quer mais saber o ambiente do hidrogênio. Você quer saber distância. Porque na original, tem uma distância do anel que é C simples O.
Se de fato a ressonância existe, esse efeito de hiperconjugação, ele existe nesta conformação, nesta aqui. Então a distância agora hipotética C dupla O é menor. Então qual é a técnica que nós usaríamos para de fato enxergar isso aqui? Técnica, o senhor diz espectroscópica? Qualquer coisa. E por difração, né? De raio-x, não. Exatamente. Bingo. Raio-x. Então, existem exemplos deste efeito em que foi possível a obtenção da estrutura cristalina, do monocristal. E lá no monocristal, as distâncias carbono-O, carbono-O do anel, não é de uma ligação simples. É menor, ela é a distância real é menor do que uma ligação simples. O que isso prova? Que tem um caráter de dupla. O que mais se encontra? Que a distância da ligação aqui da hidroxila, ela é maior, encontrada, ela é maior do que o real. O que isso representa? Que uma ligação fica alongada e uma ligação fica encurtada. Isso aqui é fantástico, tá? Professor, é possível, por exemplo, reagir com alguma substância e aprimorar, porque ela tem um caráter iônico aqui, né? Tem. Testar isso também, não é ou não? Sim, é possível. Bom, já que você puxou esse assunto, aqui, ó, vou fazer um... Pai, o que eu fiz aqui? Acho que fiz bobagem aqui, pai. Eu quero colar. Tá. Falei aqui um exemplo do que a Rosa está comentando ali. Olha só. Se você tem uma reação, né, aqui, uma reação do cloreto de ciclixila e uma reação do cloreto do correspondente oxano. Tá? Constante velocidade 1, velocidade 2. Numa reação de SN1 ou numa reação de SN2. Qual dos dois é mais reativo? Não respondo ainda. A resposta de vocês explica por que o gás de mostarda ele é eficiente. E por que o gás de mostarda é utilizado, então, naquele sprayzinho, quando uma pessoa é, digamos, abordada num ambiente, né, é importunada, especialmente as mulheres, elas usam uma bisnaguinha com gás de mostarda, joga no indivíduo e provoca, né, o lacrimejamento. Né? Então, a ação do gás de mostarda, ela retrata exatamente esse efeito. Um substituinte polar ligado a um carbono. Ah, quem é ele? O cloro, por exemplo. E aí, esse carbono aqui, ele está conectado a um outro carbono. Ok. Ou ele pode estar conectado a um outro carbono, tá bem. Mas ele poderia estar conectado a um carbono e um átomo de oxigênio. E aqui está o cloro. Tá? Hidrogênio aqui, hidrogênio aqui. Agora, o oxigênio tem, por sua vez, o quê? Tem um par de elétrons. E aqui tem uma ligação carbono-cloro. Tem um orbital sigma-estrela aqui. Né? Um orbital antiligante. Enquanto que aqui não tem. Aqui é só carbono, carbono e H. Carbono, carbono e H. Então, desses dois, quem é mais reativo? Quem é mais apto para reagir? É esse substrato ou é este aqui? É o que tem oxigênio, professor, porque vai formar aquela ligação dupla que o senhor falou aqui. Exatamente. Exatamente. Os orbitais. E aí você vai ter um polo negativo e um polo positivo. Um positivo no O e um positivo no O. Isso, ó. Aí tu tem aqui. Ó.
Então, se você um dia quiser explicar o efeito do gás mostarda, você tem que explicar usando este conceito aqui. Não tem jeito. Tá? Não tem jeito. É o que se chama efeito anquimérico. Então, o K2 é muito maior do que o K1. Tá? Muito maior. A velocidade, né, de reação do K2 é maior do que o K1. Isso significa que ele reage com água, né? Que ele dissolve. Sim, água. Sim, reage com água. Lacrimeja, por causa do... Que na verdade, o gás de mostarda, que eu não vou mostrar aqui, é esse com vocês. O gás de mostarda, ele é um substrato que vai reagir com alguns nitrogênios, né? De alguns compostos presentes no tecido. Você sabe que tipo de nitrogênio é esse, né? E aí você momentaneamente desativa algumas enzimas, né? E depois, claro, depois você essas moléculas são, digamos, hidrolisadas, aí você retorna à condição normal. Mas por uma fração de tempo, tu tem um efeito irritante de anestesia, de lacrimejamento e assim por diante. Tá? Mas o que eu quero mostrar que neste caso aqui, para estes exemplos, foi isolado, tá? Foi isolado compostos tipo esse aqui, ó. Ó, foram isolados e caracterizados. Ó. Ó, um sal, um oxônio, um cloreto de oxônio. E aí você pode, a partir desse sal aqui, fazer o raio X. A partir do raio X, tira as distâncias carbono O e carbono cloro. E as distâncias entre eles vai nos dizer se você tem ou não um efeito, que é o efeito anumérico. Hã? Professor, só me responde uma coisa. Eu acho que eu estou com um conceito errado. Aquilo que as mulheres levam na bolsa, na bisnaguinha, é o chamado gás de pimenta, não é? É esse daí que o senhor está falando? É, esse mesmo. Ah, ok. Eu pensei que fosse de pimenta, eu pensei que fosse a capsaicina. Não, sim. Tá. Eu não sei. Vamos colocar as coisas assim, né? Talvez eu não tenha informação toda ela correta, né? Eu acho que aquilo também é gás de mostarda, eu acho. Tá. Porque esse gás de mostarda não foi aquele que foi usado, professor, no Vietnã? Ah, não, aquele lá é o agente... Não, aquele... Tá certo, não, tá. Aquele é o... Agente laranja. Isso. É o desfoliante. Ele é um desfoliante, né? Sim. Desfoliante. Isso. O gás de mostarda, ele é usado basicamente pela força policial na dispersão de manifestações. Né? E essa capsaicina, que também é uma mina bastante poderosa, também é usada, mas eu acho que no interior dessas bisnagas também tem o gás de mostarda. Né? Certo. Cujo efeito é o mesmo. O propósito é o mesmo. Tá? Bom... Agora, pronto que nós vamos com essa questão desse efeito anumérico, da preferência conformacional ou do efeito de que grupos polares, né, eles têm uma estabilização quando estão na posição axial. Então, vamos para os açúcares. Né? Os açúcares, eles se apresentam com anéis de 6, anéis de 5, né? as piranose e as furanose. As piranose, anéis de 6, que vem do pirano, e as furanose, que vem do furano. Então, a glicose, ela é o açúcar mais abundante na natureza. Quando se desenha a glicose com os 6... com os 5 grupos, você pode desenhar os 5 grupos, todos eles na orientação axial e todos na orientação
equatorial. Então, o que é mais interessante da glicose? Que ela sempre tem todos os grupos na posição equatorial. E esta é a razão do porquê a natureza tem na glicose o seu açúcar mais representativo. Porque no carbono, 1 carbono, 2 carbono, 3 carbono, 4 e carbono, 5, tu tem todos os grupos em posições equatoriais. Que é exatamente as posições de maior estabilidade. Tá? Claro, quando você pega outros açúcares, por exemplo, a frutose. Né? A frutose ela pode ser descrita nessa forma aqui. Né? Carbono 1, tá? Carbono 2, carbono 3, carbono 4, carbono 5 não tem. Tá? Quando você olha a frutose, por mais que você faça as inversões do anel, a inversão conformacional, vai ter grupos na orientação equatorial e axial. Não tem jeito. Né? Claro, haverá uma predominância de um e do outro. Mas, de qualquer modo, olha aqui. Um grupo axial. O outro grupo axial. Inverteu a configuração, a conformação. Beleza, mas continuamos tendo um grupo axial. O que acontece com a glicose? Todos eles equatoriais. E isso é importante. Ele é tão importante que a glicose se apresenta em duas conformações na natureza. São dois anômeros. Né? Por que anômeros? Porque é anômero ou dois epímeros. São isômeros em que um dos carbonos, que é o carbono 1, esse carbono aqui, ele tem a configuração trocada e os demais são preservadas. Carbono 2, 3, 4 e 5. Bom, agora vem uma nomenclatura importante. Na projeção de Howard, você desenha uma molécula na perspectiva do plano horizontal, desenha assim, tá? Desenha assim. E agora, a ligação vertical tem a parte superior aqui é a face beta e a inferior é a face alfa. Então, qualquer grupo que está orientado para baixo, aqui, por exemplo, um OH para baixo, é posição alfa. Um grupo com orientação para cima é a face beta. Então, o isômero beta para cima, o isômero alfa para baixo. Então, uma alfa-glicose tem a hidroxila do carbono 1 para baixo. Uma beta-glicose tem a hidroxila do carbono 1 para cima. Olha aqui, ó, para cima, não para baixo. Então, a alfa-glicose é o isômero axial. E a beta-glicose é o isômero equatorial. Entendido? Ô, professor. Diga. Uma dúvida agora que me gerou foi transformar dessa conformação para a estrutura de Fischer. Como que se faz a transformação? Não, para mudar essa conversão, essa conformação de cadeira para a estrutura de Fischer, para a glicose. É que falhou um pouquinho a última frase. Para transformar a forma cadeira na porção de Howard? Não, na de Fischer. Ah, de Fischer? Tá, olha aqui. Isso. Ó. Tu pega esse aqui. Então, vamos pegar a beta-glicose. Carbono 1, carbono 2, carbono 3. Então, estamos olhando. Nós estamos olhando... qual é a forma aqui? Nós temos o eixo, olha, estamos olhando através do eixo Y, tá? Ó, eixo Y. Enxergar o carbono 1 e o carbono 3. Atrás deles, o carbono 4 e o oxigênio. Então, cuidado aqui, ó. O carbono 3 se liga ao carbono 2. Ao carbono 2. O 2 se liga ao carbono 1. Ao carbono 1. Então, ao carbono 1 e 3... você representa com um círculo. Tá.
No carbono 1, o OH equatorial. OH equatorial. Hidrogênio para baixo. Perfeito. Carbono 2. Não precisa, por enquanto. Carbono 3. Hidrogênio axial. Hidroxila equatorial. Agora, cuidado. Atrás, carbono 3, atrás tem o 4. O 4 tem um hidrogênio para axial, hidrogênio axial e o OH equatorial. Está aqui. O 4 se liga ao 5. Então, o 5 passa aqui, ó. Ó. O 5 se liga ao 6. Só que quem é o 6? É o oxigênio. Aí, veja, no oxigênio tem um par de elétrons aqui e tem um par de elétrons aqui. Então, vamos desenhar, ó. Atrás está o oxigênio com um par de elétrons. Os dois olhinhos aqui, as duas orelhinhas, ó. Tá bem? Bom, carbono 2. Aqui não tem muito o que fazer, ó. Tu tem que fazer uma ligação de hidrogênio assim, digamos, do OH aqui. Mas o interesse mais é carbono 1 e carbono 3. Nesse carbono aqui tem o quê? Eu aconselho não desenhar, né? Fica no carbono 1 e 3, porque é isso que importa agora, né? É isso que tu queria ver, né? Certo? Seria, na verdade, outro edifício, né? Aquela de cruz, né? Sim, difícil. Aqui eu fiz um errinho, pai. Esse carbono aqui é de trás, não é? Não é o carbono 2. Isso é Fischer, ó. Aqui o carbono 2. Ó. Então tu tem aqui o hidrogênio assim, né? E o OH está aqui. Ó. O carbono 5 é esse carbono aqui, ele ficaria ruim para desenhar, para não ficar poluído, né? Para não ficar poluído aqui. Era isso? Isso. Aí se você pegar agora e desenhar a outra conformação. Que é este aqui, ó, a hidroxila está na posição equatorial, tá? Equatorial. Agora vamos desenhar ela na posição com o carbono, com o grupo, né, na posição axial, que é este aqui, ó. Então vamos fazer o mesmo desenho, tá? O mesmo desenho. Aqui, tá? Esse aqui, ó, o mesmo desenho. Só que, claro, o que que vai mudar? Muda o carbono 1, apenas isso. Aqui o OH, hidrogênio, atrás, ó, hidroxila equatorial, puxa para cá o carbono 6, hidrogênio aqui, o oxigênio com os dois pares de elétrons, e atenção agora, esse aqui, este é o beta, esta é a beta-glicose, e esta é a alfa. A diferença é o carbono 1, então agora a hidroxila que está aqui, ó. Então, isto é a alfa-glicose. Observe o par de elétrons aqui, M. E se você quer desenhar o orbital, o antiligante, tu vai desenhar onde? Aqui, ó. Olha o orbital antiligante. Ele está alinhado, né? Alinhado com o orbital M. Este alinhamento facilita a transferência de elétrons. Então, os elétrons M jogam, né? São transferidos para um orbital vazio, que é o sigma estrela. E a velocidade de hidrólise aumenta. Qual é o composto que é usado nos dois polímeros naturais que usa a glicose? E aí vem o propósito. A glicose, numa das conformações, ela tem uma orientação apropriada, que é o gatilho. Quando eu digo gatilho, é usar corretamente a linguagem binária 1-0. O que é a linguagem binária? É a informação, é o código, é a forma como as coisas se comunicam. Quando a natureza produziu um polímero, o amido, ou a celulose, ela usou a glicose. Por quê? Porque ele é o açúcar mais abundante. Mas só que de maneira excepcional. A natureza pegou a glicose alfa e fez um polímero. Pegou a glicose beta e fez um outro polímero.
Com qual propósito? Bom, o propósito é assim, ó. O polímero da glicose alfa, ele é este aqui, ó, né? Com a hidroxila axial. Quando você hidrolisa esse composto, você passa pelo composto aberto, que é o aldeído, e ele cicliza e vai formar, então, o outro, que é com a hidroxila equatorial. Só que a proporção é 36% deste, 64% deste. Como eles são compostos quirais, nós vamos ver isso mais tarde, né? Eles têm atividade ótica. Então, o que nós sabemos? Que a alfa-glicose tem um alfa de uma rotação de mais 112 e a beta de mais 18. Quando você tem um sol da alfa-glicose, composto, sol não, o composto puro da alfa-glicose é 112. O composto puro da beta-glicose é 18. Quando se joga um desses em água, ela hidrolisa e a hidrólise produz uma mistura, tendo uma rotação ótica de 52,5 graus. Com esta rotação ótica, tu calcula o percentual 36% do alfa e 64% do beta. Por que assim? Porque veja, ó, de mais 112 para mais 18. 18,7. Tá? 18,7. Opa. 18,7. Então, de mais 112 e mais 18,7. Tu tem uma rotação de 52. Então, de 112 para 52, a redução foi maior do que 18 para 52. Então, tu tem o alfa inicial e o alfa no equilíbrio. Uma medida polarimétrica permite obter, então, a constante equilíbrio. Dessa constante, tira a proporção, 36,64. Tá? Então, a natureza, o que que ela faz? Ela utiliza, né, esta ideia para produzir dois polímeros fabulosos, né? Então, a partir da fotossíntese, os açúcares são produzidos, né? Tu tem aí um ciclo completo, né? Uma forma de armazenar o açúcar, a glicose, é através da produção da celulose, né? A celulose é um polímero gigantesco, linear, com todas as ligações do carbono 1, todas do carbono 1, todas do carbono 1 na posição beta. Nenhuma delas é posição alfa. E daí tu vai entender, né, que a posição beta é mais estável, é mais resistente à hidrólise. Então, este polímero linear e com uma maior resistência à hidrólise, onde é que nós encontramos eles? Nos vegetais. O que que faz esse polímero? Ele vai dar sustentação ao tecido do vegetal. Claro, não é só ele, né? Não é só a celulose. Tem lá todas aquelas cadeias carbônicas que se fundem, né? E formam a estrutura do vegetal. Mas junto com essa imensidão de moléculas orgânicas, tu vai encontrar a celulose. Então, ela é uma forma, né, é uma forma que a natureza encontrou, né, para formar um polímero, e esse polímero é usado como sustentação dos vegetais, mas sempre usando a ligação glicosídica 1,4, e sempre beta. Sempre beta. Claro, existem outros polímeros também que têm essa característica, como, por exemplo, quitosana e quitina, né? Mas aí tu tem uma substituição com grupos amida. Mas de qualquer modo, o que importa, a relação aqui, ó, é 1,4. Sempre 1,4. Tá? Bom, mas se você olhar agora o outro polímero, então, o que a natureza fez? Ela selecionou um açúcar.
Qual deles? A glicose. Por quê? Ah, porque a glicose tem todos os grupos equatoriais. Opa, mas tem um polímero em que a natureza fez um truquezinho. No carbono 1, ela permitiu, ela produziu dois isômeros. Os dois isômeros, um é chamado de alfa, um é chamado o outro de beta. Eles são epímeros. Então, esse carbono aqui é somente ele que muda. Este isômero, celulose. E este isômero, amido. A celulose você vai usar para sustentação. O amido para comida, energia. Não quero dizer que a celulose não serve como energia. Serve, mas dentro do propósito das enzimas, das células, é a ligação glicosídica 1,4-alfa que importa. Então agora não é mais um polímero linear, né? É uma escadinha, ó, observe. Cada molécula, cada monômero da glicose se conecta uma após outra, sempre na posição, olha aqui, ó, sempre na posição alfa, tá? A glicose, quando se une através da ligação glicosídica alfa 1,4, ela vai constituir os polímeros amido no trigo, na batata, no arroz, no milho, assim por diante. Vai constituir a amilose, a amilopectina. As diferenças entre elas? Bom, entre a amilose e a amilopectina é exatamente isto aqui, né? A possibilidade de você conectar uma cadeia monomérica, polimérica, à outra pelo carbono ou pela hidroxila 6, né? Então, você vai reticular mais ou menos, reticular mais ou menos. Tu vai tornar o material mais duro ou mais mole, né? Mais resistente ou menos resistente. E o que é interessante, na glicose, quando forma tipo assim, as moléculas do amido, é que ela desenvolve uma hélice. Então, aqui está o desenho bem clássico, né? De uma hélice. A hélice é o resultado da quiralidade, tá, pessoal? Então, o que se sabe, mais ou menos, tem aqui umas 8, 9 moléculas de glicose formando um passo. O que é o passo? O passo é uma volta completa aqui, ó, né? Na hélice, tá? Na hélice. Então, quando uma estrutura tem uma forma helicoidal, tu vai ter, digamos, uma distância, vamos supor, deste ponto a este ponto. Isso é o passo da hélice. Uma hélice é como se fosse uma molinha, né? Uma mola. Uma mola mais estendida ou uma mola mais comprimida, né? Então, o passo aqui é menor e o passo aqui é maior, tá? Bom. Professor, Oi. é por isso que o amido tem a característica de, vamos falar agora do amido macroscopicamente, é por isso que você usa para fazer mingau, ele engrossa? Essa propriedade vem em decorrência desse fato dessas cadeias poderem, formar hélices, é isso? Porque o senhor falou uma coisa interessante aí que eu anotei. Que a celulose é um polímero linear da glicose e ele fornece estrutura. Esta. E o amido não é um polímero linear, ele forma uma hélice, né, helicoidal, e ele tem propriedade Isso. de alimentação, de alimento. Ele Isso. forma cadeias, ligações paralelas, né? Isso. É, mas assim, né, Rosa, a celulose, ela é, diz assim, a função dela é estrutural para o vegetal, né? Mas para os animais, a celulose é comida. É, para alguns, Né? né, professor? Para outros, Isso. para nós, por exemplo, não é, né? Eu falo para o ser humano. O ser humano, a glicose e alimento é aquela que vem do amido, né? Isso. Enquanto que a celulose é sustentação. Isso, Mas para não é. assim, ó, qual é a sacada da natureza? Bom, a celulose é você imaginar, por exemplo, aqui, né? É você imaginar um polímero linear gigantesco, mais ou menos assim, linear, tá? Claro, se você imaginar uma fita após outra,
tu vai ter sempre as conexões químicas entre um e outro, através das ligações de hidrogênio. Tá? Isso tem. E também pode ter, eventualmente, a ligação com o visto aqui, ó, né? Nessa aqui, ó, 1,6. Também pode. Mas o fato mais importante é que no amido e nos derivados do amido, a ligação não é beta, é a ligação alfa. E aí, a ligação alfa, ela naturalmente, ela cria uma estrutura, né, em que macroscopicamente você tem que desenhar as coisas de tal maneira que pareçam uma escadinha. Tá? Então, se este aqui é a glicose em posição alfa, esse carbono aqui é a posição 4. A outra está aqui, ó. Ó. Então, tu tem agora aqui o OH. Então, como é que a natureza arruma essas moléculas? Torcendo elas. E na torção, tu vai ter, na verdade, essa forma aqui, ó. Aqui eu desenhando, olha só. Aqui a ligação. Aqui outra ligação. Essa aqui é a alfa e aqui é lá do carbono 4, né? Então, nota que de uma molécula para outra, tu tem sempre a posição alfa e aí tu vai formando a hélice. Mas, voltando aqui, né? Aminopectina, glicogênio são diferentes formas, né, de como essas moléculas nesses polímeros se agrupam, né? Quantas unidades tem? Ah, então tu vai começar a repetir na posição 6 a cadeia polimérica. Então, dependendo do número que tu tenha, tu pode formar amilopectina ou glicogênio. Tá. Mas assim, ó, o glicogênio é uma versão mais aprimorada da amilose e da amilopectina. O que eu quero dizer com isso? Começa assim, ó. A amilose, então, é uma sequência das moléculas da glicose unidas pelo carbono 1 e 4 na posição alfa. E vai formar a hélice. Ok. Só que você pode ramificar na posição 6 e criar uma outra sequência em hélice. E dependendo do número de ramificações, você vai aumentando mais e mais e mais. Então, amilose, tipo assim, uma cadeia polimérica, uma. Amilopectina, tu tem mais ramificações da mesma cadeia. E o glicogênio, o que que ela é? O que que é o glicogênio? É uma versão excepcional, aprimorada da aminopectina. Em que sentido? Notem, na amilose, tu tem dois términos, duas ramificações. Na aminopectina aqui desenhada, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Glicogênio. Ah, sei lá, tem 100 terminações. Por que que é assim? Alguém pode me responder? O glicogênio é a molécula que a gente utiliza, que o organismo, eu vou falar do humano, né? Mas eu acho que o animal, assim, é a molécula que acumula energia para nós, né? Isto. É acumulador de energia, no caso, né? Isto. Tá, então, Rosa, no término de cada um desses polinos, a parte terminal, o que representa essa bolinha aqui na parte terminal? O que significa no desenho aqui, tá? No desenho aqui, qual é o significado de cada uma dessas bolinhas? Essa bolinha é cada monômerozinho, né? Isso, exatamente, cada monômerozinho. E qual é a função do glicogênio? A Rosa falou bem.
O glicogênio tem a função de fornecer energia na forma de glicose. Então, quanto mais terminações tem esse polímero, maior é o número de ramificações possíveis para a enzima hidrolisar e liberar. Então, se tu tinha aqui 18, 19 unidades terminais, aqui tem duas, vamos supor, tu tem aqui 100. Então, este polímero oferece 100 vezes mais unidades de glicose para serem usadas, para serem queimadas pelo organismo. Mas aí, atenção, né? Como que esse polímero está organizado? Ele é formado pelo monômero da glicose. Qual glicose? Qual glicose? Alfa. Alfa, que eu estou desenhando aqui. A glicose alfa. Então, cada bolinha daquelas representa uma unidade do monômero, e esta unidade está engatilhada, é como se fosse uma arminha, tá? Uma arminha, ó. Cada unidade de glicose, ela oferece um orbital sigma estrela para o orbital N. Então, quando a enzima entra, o que a enzima faz? Ela fornece H+, e ela fornece água, H2O. O que o H+ faz? Protona este grupo aqui. Então, o H+ entra aqui, nesta posição. E este par de elétrons faz isso aqui, ó. Pimba, ataca este carbono aqui, através do orbital antiligante, e a ligação sigma carbono se quebra, sigma O se quebra. Ao se quebrar, você remove a unidade terminal. E esta unidade terminal removida, ela se apresenta assim, ó. Inicialmente ela é essa aqui, tá? Mas o que saiu? Quem que saiu? O polímero. Mas perceba que a partir desta reação aqui, você removeu uma unidade de glicose. Então, este efeito espetacular de transferência de polarização, a natureza usa exatamente neste polímero que tem uma função. Qual é? Fornecer energia. Então, essa unidade de glicose quebrada, ela será usada pela célula. Quanto mais unidades tem, maior é a eficiência. Sacaram? Ô, professor. Bacana, né? É, só para fechar aqui, ó, a celulose, tá? Da celulose, né? A natureza, ela é sábia, né? Dentro das células dos vegetais, nos estômatos, lá tu tem os cloroplastos, tu tem a clorofila, tu tem luz solar, tu tem gás carbônico, tu tem água, forma o material que nos interessa, tá? Mas dentro tem a celulose, que forma fibras. No caso, nós estamos observando ele numa escala de micrômetro, então microfibrilas, né? Essas microfibrilas são constituídas por um conjunto, né, de fios, e cada fiozinho é, na verdade, uma sequência da celulose, né? Da celulose. E esses fios, eles são todos torcidos, tá? Não são fios dispostos assim, ó. Não são fios. Se você lembrar pontes, né? Uma ponte tem fios, e os fios que seguram, que sustentam as torres, os pilares, né? São fios um em relação ao outro, todos eles torcidos. E assim também é. Se você olhar aqui, tu vai enxergar um conjunto enorme de fios, e um em relação ao outro é torcido. Então, para nós fecharmos o áudio de hoje, era isso, né? A estrutura da celulose em microfibrilas e fibras. Tá? Então, 21 e 27, estamos fechando a aula de hoje. Passou um pouquinho daquilo que nós tínhamos comentar lá no início, né, que seria no final um pouco mais para discutir, para conversar com você, mas às vezes
a aula se estende um pouquinho. Então, na próxima aula, nós vamos iniciar, voltar aquela parte lá dos anéis superiores que ficou para trás, tá bom, pessoal? Um parágrafo.